Nascido em terras espanholas, Padre Manuel Gomes Gonzalez chegou ao Brasil, em 1913, movido por um ardente espírito missionário. Em solo gaúcho, na região de Nonoai, dedicou-se com fervor à sua missão pastoral, guiando a comunidade com sabedoria e compaixão. Ao seu lado, o jovem Adílio Darons, coroinha dedicado, acompanhava o padre em suas jornadas, aprendendo com ele os valores da fé e da caridade. Adílio, nascido em 1908, era filho de imigrantes italianos e desde cedo demonstrava grande devoção à igreja. Em 1924, durante a Páscoa, Padre Manuel e Adílio partiram para uma missão na colônia militar do Alto Uruguai. Ao chegarem em Feijão Miúdo, foram vítimas de um ataque brutal por parte de anticlericais. No dia 21 de maio, foram amarrados em árvores e fuzilados, morrendo mártires por sua fé. Oremos. Ó Deus de bondade, que vos comprazeis em acudir às necessidades de vosso povo, em atenção aos méritos dos justos, concedei-nos, por intermédio de vossos beatos Manuel e Adílio, que foram fiéis na terra, testemunhando com o próprio sangue sua fé no Redentor, possamos pelo nosso viver dar testemunho do vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Beatos Manuel e Adílio, rogai por nós.